Olá, gente, tudo bem? O meu nome é Patrícia Pias, eu sou ortodontista e implantodontista e hoje a gente vai procurar falar sobre a associação entre o bruxismo e as desordens temporomandibulares. Então, as definições de bruxismo elas são numerosas e têm variado amplamente na literatura científica. O bruxismo ele foi definido como uma atividade repetida da musculatura mastigatória e especificada como bruxismo do sono ou bruxismo acordado. Assim, o bruxismo do sono caracteriza-se pela atividade do músculo mastigatório que ocorre durante o sono, atividades rítmicas ou não rítmicas. E o bruxismo desperto, que é o acordado, ocorre durante a vigília, caracterizado por contato dentário repetitivo, ou seja, aquele apertamento, ou o ato de empurrar a mandíbula. O bruxismo do sono ele pode ser parte do distúrbio do sono e ele é influenciado por fatores comportamentais, enquanto que o bruxismo acordado ou em vigília tem uma maior probabilidade de estar associado a fatores psicossociais como estresse e ansiedade. Ambas são mediadas pelo sistema nervoso central, ambos os bruxismos, do sono ou acordado, mas têm diferentes etiologias, consequências clínicas e abordagens terapêuticas e, portanto, sua distinção ela é essencial. O bruxismo é muito mais comum em crianças do que em adultos e menos comum ainda em idosos, pois diminui com a idade. A prevalência de bruxismo em crianças varia de 3,5% a 40,6% e não tem prevalência por sexo, apesar de um trabalho mostrar uma maior prevalência pelo sexo masculino. A principal causa não odontológica de dor na região orofacial em crianças e adolescentes é a disfunção temporomandibular, definida como um conjunto de desordens que envolvem a musculatura mastigatória, a articulação temporomandibular e as estruturas associadas. A prevalência de DTM em crianças e adolescentes varia de 9,8% a 80%. O objetivo dessa revisão sistemática foi identificar se o bruxismo em crianças pode estar relacionado aos distúrbios temporomandibulares. Então, esses autores selecionaram 499 artigos, desses 499, por fatores de critérios de inclusão e exclusão, eles angariaram apenas 10, e eles concluíram as crianças que têm bruxismo, as crianças bruxistas, elas têm 2,97 chances a mais de desenvolver um distúrbio temporomandibular. Então, inclusive em outro vídeo nós falamos sobre os fatores de risco de bruxismos em crianças. É um hábito parafuncional muito comum atualmente e que cabe o cuidado nos nossos pequenos. Então, um grande abraço.